Marquês de Marialva, um restaurante da gastronomia portuguesa aqui no Brasil, que é referência. As novidades do cardápio, Manuel. É bacalhau assado, polvo afogado das finas ervas e picanha de cordeiro com redução de vinho do Porto e hortelã. Olha, reservas pelo telefone 4191-5340 ou você pode trazer a sua família, vem experimentar aqui o endereço em Alphaville. Alameda Madeira 444. É isso mesmo, Marquês de Marialva.